Oi, meus amores! Aqui é a Fabi Fashion Mix pelo mundo, sou brasileira, moro na Áustria. No vídeo de hoje eu vou contar para vocês tudo o que vocês precisam saber antes de deixar o Brasil para vir morar para a Áustria, para vir morar para a Europa. Então, bora lá pro vídeo! Primeira coisa muito importante que eu vou contar para você, antes de você deixar o Brasil, antes de você deixar a sua casa onde você está para vir morar para a Europa, não feche a sua conta bancária no banco. Muitas vezes a gente pensa assim, ah, eu vou embora daqui, vou morar em outro país, não vou precisar dessa conta, né? Não movimento nada igual e vai lá no banco e fecha a conta, no Banco do Brasil, no Bradesco. Então, não feche a sua conta bancária. Isso é algo muito importante, você ter uma conta bancária aberta no Brasil, mesmo não morando no Brasil. Fábio, eu não vou movimentar essa conta, eu vou morar na Áustria, ou na Suíça, ou na Alemanha, então eu não vou precisar. Mas quando você vai de férias para o Brasil, é bom você ter uma conta. Quando você quer mandar algum dinheiro para o Brasil, você tem, né, a sua conta aberta. Então, assim, é muito importante quando você vai de férias, você sempre vai precisar essa conta. Então, deixa a sua conta aberta, mesmo que ela seja uma conta poupança, ou conta salário, não importa, mas deixa ela aberta. E se você ainda não instalou o aplicativo no seu celular, que você consegue monitorar essa conta, vai até o banco, instala o aplicativo para você poder entrar na conta e olhar quando você manda um dinheiro daqui para lá, ou quando você quiser fazer um Pix para alguém, né, ou quando você quiser pagar alguma coisa. Então, é de extrema importância você ter uma conta bancária aberta no Brasil. Quando você está aqui na Áustria, você pensa assim, ah, eu não vou precisar. E depois que você está aqui, você se depara que realmente seria bom você ter. É complicado, porque você vai ter que estar ligando no banco, tudo por e-mail, tudo por distância, dificulta muito. Então, vai lá no banco, deixa sua conta aberta, deixa tudo certinho para que você tenha uma conta no Brasil para você movimentar o dia que você quiser alugar um carro, quando você vai de férias, tudo isso vai te ajudar e muito. Então, deixa sua conta bancária aberta, ou se você ainda não tiver uma conta bancária, abre uma conta no seu nome e bora para a Europa. Segunda coisa que eu quero ressaltar para você, que eu quero falar para você, que é algo de extrema importância, antes de você deixar o Brasil, vai e faz uma procuração no seu nome para alguém da sua confiança, um irmão, uma mãe, alguém que você confia, deixa uma procuração no Brasil de alguém que pode assinar por você, porque depois que você deixa o país, que você tá aqui na Áustria, tudo dificulta mais para você, né, responder por você no Brasil. Então tem que ter alguém lá que faz as coisas por você. Então uma procuração é algo muito bom, algo muito sério, algo que vai te ajudar muito, te facilitar a vida. Então, se você tem uma procuração no Brasil, tem alguém aí que você confia, vai no cartório, deixa isso, né, pela responsabilidade de alguém que se confia, essa pessoa pode estar resolvendo coisas para você, que você estando aqui dificulta muito, porque aqui se você tem que fazer uma procuração, você tem que procurar um cartório, registro para assinar, ou se dirigir até a embaixada, né, aqui na Áustria. Então, tudo isso te custa tempo, é um custo a mais que você já ter feito no Brasil, e é algo que, assim, é algo simples que às vezes a gente não lembra. Então deixe uma procuração para alguém que você vai ver amanhã depois, que se você tiver algo para resolver, algo que está no Brasil pendente, essa pessoa pode fazer por você. Isso vai te ajudar e muito. Uma outra coisa de extrema importância, antes de você deixar o Brasil e vier morar para a Áustria, vier morar para a Europa, e você usar aparelho nos seus dentes, procura o seu dentista, veja se você pode terminar esse tratamento no Brasil, ou você tira o aparelho antes de deixar o país. Isso eu falo por experiência própria. Eu vim para a Áustria com um aparelho nos dentes. Gente, vocês não têm noção o estresse que eu tive aqui para tirar esse aparelho. Nenhum dentista queria tirar esse aparelho. Eu tive que procurar vários dentistas até eu achar um, então, que tirou, mas eu tive que assinar que eu tava de acordo. Eles são muito chatos, né? Eles não pegam causos assim, eles não gostam de assumir, por exemplo, ah, essa paciente veio de um outro país, eu tenho que dar continuidade. Então, assim, por mais que você traz o raio-x, a panorâmica, tudo certinho, isso pra eles não vale nada. Eles já mandam fazer desde
da panorâmica, tudo aqui novo, e mesmo para você tirar o aparelho é bem chato. Então, se você tem aparelho nos dentes, se você puder terminar o tratamento antes de deixar o país, faça. Ou se você tem ainda um tratamento a longo prazo, é melhor que você tire o aparelho no Brasil e você venha com os dentes limpinhos, sem aparelho, porque aqui isso é algo assim muito, muito, muito difícil e complicado. Além de ser caríssimo, a parte estética aqui na Áustria é caríssima. Então, para facilitar a sua vida, não faça igual eu, que vim para a Áustria com um aparelho nos dentes e tive um problema sério até conseguir tirar esse aparelho, até eu conseguir resolver isso daí. Olha, me custou meses. E daí já começou do aparelho meu querer soltar, foi um caos. Então, assim, por experiência própria, faça um check-up nos seus dentes, mesmo que você não usar aparelho. Vai, procura um dentista, olhe tudo que tem que ser feito, porque você vai ver depois que você mora aqui. A parte estética de dentista aqui é algo bem, bem complicado, muito diferente do Brasil. É claro que nós temos dentistas bons aqui, mas assim, detalhistas, dentes bonitos, maravilhosos, olha, os austríacos são poucos que têm. Realmente os brasileiros são mais vaidosos, cuidam muito mais. Nós temos grandes profissionais no Brasil que realmente assim, ó, eu amo levar as minhas crianças no Brasil no dentista. Eu não levo as minhas crianças aqui porque eles são chatos, eles são, ai, sei lá, eles não são detalhistas e as crianças não gostam. Então, eu, por exemplo, vou de férias pro Brasil e já levo minhas crianças no dentista, até o meu marido, eu, a gente vai no dentista no Brasil. Mas claro, às vezes a gente fica um ano inteiro sem ir, se acontece da gente, né, quebrar alguma coisa ou ter alguma, as crianças ter dor, alguma coisa, eu me obrigo a levar eles aqui no dentista. Mas antes de você deixar o seu país, faça um check-up nos teus dentes, cuida eles, se tiver alguma obturação para fazer, faça. Não espere para fazer aqui. Resolva tudo no Brasil, porque ali é seu país, ali você consegue se comunicar e resolver essas coisas mais fáceis do que aqui na Áustria. E outro ponto, já falando de dente, eu também já vou ressaltar, se você usa óculos, mesma coisa, vai, faz uma consulta, se tiver que fazer um óculos novo, faça um óculos novo no Brasil, faça um controle de novo, porque aqui é bem caro você procurar um oculista, você conseguir vaga no oculista aqui também é bem complicado, é lotado, então você espera muito na fila de espera para você conseguir ser atendida. Então, se você usa óculos, se você sabe, se não, eu teria que fazer de novo uma consulta, eu teria que ver se tá tudo ok, procura um oculista, faça, resolva tudo isso antes de deixar o Brasil. Uma outra coisa também, já que estamos falando de dente, de óculos, se você está fazendo um procedimento estético, por exemplo, comecei de fazer uma sessão de depilação, fiz 4, 5 sessões, falta mais 3, 4 e olha, agora resolvi, vou embora do Brasil, vou morar na Europa e vou terminar lá. Não vem com isso na cabeça, gente, tira isso da cabeça, resolva no Brasil, termine lá a sessão, porque aqui, como eu já falei, além de ser caro, ninguém gosta de pegar um caos que já, né, algo que já foi começado. Então assim, termina, faça a depilação, que você tem que fazer a laser, ou mesmo se você estiver fazendo um procedimento na estética, na pele do rosto, sobrancelha definitiva, tudo isso que você, né, nós mulheres gostamos e somos vaidosas, fazem no Brasil, que vai te ajudar muito. Luzes no cabelo, ó, estava no Brasil, ó, já vim com luzes de lá pra cá, porque aqui já fiz várias vezes, não fica do jeito que eu gosto, além de ser caríssimo. Então assim, quando eu vou de férias, eu faço um check-up no Brasil, eu faço tudo que eu tenho que fazer, quando eu volto pra cá, eu tenho assim um bom tempo, sossego. Então assim, é um conselho que eu dou pra vocês, é uma dica super válida pra nós mulheres, vocês mulheres que pensam em vir morar pra cá, fazem tudo que vocês têm que fazer no Brasil, porque aqui, além de ser caro, não é do jeito que você às vezes gosta, e até que você conhece alguém também, que você confia, que você se aquadra, então tudo isso demora um pouco. Então faça cabelo, faça depilação, dente, óculos, tudo que você tem que fazer, faça no Brasil antes de deixar a sua pátria amada. Uma outra dica muito válida que eu quero deixar aqui pra vocês, eu quero contar pra vocês,
sobre carteira de motorista. Se você está vindo morar para cá e tua carteira de motorista está vencida, se a sua carteira de motorista é provisória, se dirija até na autoescola, se ela estiver vencida, faça a carteira, deixa ela em dia para você poder chegar aqui, para você poder dirigir 6 meses com essa sua carteira traduzida. Depois dos 6 meses você vai até na autoescola e você vai ter que fazer 2 aulas de rua ou 3 e aí você ganha a carteira austríaca. Mas não venha para cá com a carteira de motorista vencida. Legaliza ela, deixa ela certinha e se você tiver provisória, não chega aqui e vai e entrega provisória para eles. Não, espera chegar a sua carteira definitiva. Então, quando você chega aqui, dirija aqui um pouco, começa a sentir como é que é o trânsito daqui. Você tem 6 meses para andar com essa carteira brasileira aqui na Áustria, traduzida. Então, depois você vai pegar ela e você vai até o BRH e eles vão te encaminhar para uma autoescola e você vai fazer 2 ou 3 aulas de rua e aí você ganha a carteira austríaca. Então, com essa carteira brasileira, você só precisa chegar aqui na Áustria e traduzir ela. Só traduzindo ela, né, tem um órgão aqui na Áustria que você vai, você traduz e com ela você pode andar 6 meses e depois você vai até o BRH. E assim, ó, não chega e já vai lá no BRH, porque daí você não andou aqui. Aí eles vão te mandar para uma autoescola, você já vai ter que fazer o teste de rua e você nem sabe como é o trânsito aqui. Então aqui tem o seu jeitinho de andar também. Claro que quase igual ao Brasil, mas assim, eles são muito mais detalhistas, principalmente na faixa de pedestre. Tem várias coisas assim que você precisa levar muito mais a sério aqui do que no Brasil, que na real a gente deveria levar no Brasil também a sério, né? Mas infelizmente o trânsito lá é violento, porque se você andar no Brasil como você anda aqui, lá eles te atropelam, lá numa faixa de pedestre, depende de onde é, você para, alguém atrás já te bate. Então no Brasil é complicado, infelizmente é a realidade, mas aqui tudo funciona muito certinho, as leis são muito rigorosas. Então assim, anda aqui com a sua carteira brasileira, sinta como é o trânsito aqui e depois você vai lá e procura o BRH e traduza e faça as aulas de rua que você vai ganhar a carteira austríaca. Mas não venha do Brasil para cá com a carteira vencida ou com a provisória. Uma outra coisa que eu quero falar, que é algo assim bem simples, mas é algo que você, depois que você tá aqui, você pensa assim, nossa, por que que eu não fiz isso? Por que que eu não olhei isso antes de deixar o Brasil? É a carteira de vacina. Se você tem crianças e você tá vindo morar pra cá, olha se as vacinas estão em dias. Se não tiver em dias, leva as suas crianças ainda no Brasil pra tomar a vacina, porque se elas estão aqui na escola, eles vão pedir a carteirinha e aí às vezes a criança já fica um pouco insegura, porque está num outro lugar, começando do zero, né, conhecendo novos amigos, professores, a língua e tudo mais. Então olha essa carteirinha de vacinação, está em dia, e a sua também, que isso é algo muito, muito importante, não só agora, né, nessa época de pandemia que a gente está passando, que é exigido a vacina aqui na Áustria, mas também as outras vacinas, né, que a gente ganha desde criança, se está tudo ok. Uma outra coisa, meus amores, de extrema importância para você que toma algum tipo de medicamento, você que toma algum tipo de remédio e você precisa de prescrição médica, vai até o seu médico, peça para ele te dar um laudo assinado, carimbado, tudo certinho, para você chegar aqui. Provavelmente você vai ter que mandar traduzir esse laudo para um outro médico aqui na Áustria, entender qual é o seu problema, qual tipo de remédio você precisa tomar para você dar continuidade aqui. Mas se você puder, vai até o médico ou já traga o medicamento junto para um meio ano, para um ano, que vai assim, ó, te ajudar em muito, porque aqui, meus amores, você não consegue comprar nada sem receita médica. É anticoncepcional, aqui nas farmácias eles não te dão, eles não te vendem sem receita médica. Então assim, tudo é com receita médica aqui na Áustria, tudo, xarope, ou assim, olha, tudo. Então é algo assim muito sério. Se você toma algum remédio, traga junto do Brasil o seu remédio, assim, ao menos para um meio ano, para um ano, que você vai ver que isso vai te ajudar e muito, e muito, e muito. Tá bom, meus amores? Eu espero que eu tenha ajudado vocês. Eu sei que quando a gente deixa o país,
a gente fica assim, 1000 por hora, tanta coisa para resolver, e muitas vezes são pequenos detalhes que a gente não se flagra, e depois que a gente, né, foi embora, que a gente tá num outro país, que você precisa de um dentista, ou que você precisa de qualquer coisa no Brasil, uma conta bancária, você pensa, por que que eu fechei minha conta, por que que eu fiz isso, por que que eu fiz aquilo? Outra coisa, traga também um dicionário, isso é muito, muito importante para você, traga um dicionário, português, alemão, para te facilitar a vida, principalmente se você ainda não fala, isso vai te ajudar e muito. Então, se vocês gostaram desse vídeo, deixa o seu gostei, escreva aqui nos comentários aquilo que vocês gostariam de saber. Então, se você ainda não é inscrito no nosso canal, se inscrevam e também ativem o sininho, assim o YouTube mostra em primeira mão os nossos vídeos para vocês. Me sigam também na plataforma do Instagram, lá eu compartilho muitos looks do dia, muitas lindas paisagens com vocês. Um beijo bem grande no coração de cada um de vocês e até o próximo vídeo. Tchau!